Ô, Lupe. Oi. Pode ser, Alex. Manda pro pai que o pai manja. Isso vai ser divertido. Mano, é Zemi de Karma The Carry. Só pode ser, velho. O que é? Cara, então, não sei, velho. Nossa, vim com runa errada, na real. Parabéns. Parabéns. Sim, isso aí é skin. Nem parece uma skin isso aqui. Que diferente. Mano, deixa eu aumentar o gráfico. Cara, já tá no máximo o gráfico aqui, velho. Olha lá. Calma aqui de novo. Mas ele já flechou, já deu aquela mamada. Aí eles startou o Blue. Ó, tá, Red. Se fosse você, eu guardaria em cima. Ai, me ajuda. Quer que eu suba? Vai no seu tempo já aí. Foi? Tô aqui. Que isso? Lupe! Cadê o taunt do Shen? Ele não quis upar não, velho, pelo visto. Cadê o taunt do Shen, pô? Meu Deus. Mano. Agora ele tantou. Mano, é meme isso, velho. Lupe, é meme. Por que ele não tautou antes? Porque é meme, velho. Shen. Karma de double buff. Pô, tava valendo um sub esse jogo, velho. Não podia fidar assim. Mas a culpa não foi minha que aquilo deu errado. Não, então, mas não tô falando que a culpa foi sua. Mas a culpa vai ser sua se você não deu um flash Q nessa Karma aí. Boa. So sad, bro. One second. Olha a hora aqui. Oh my god! Eu não quero usar Ghost. Olha a hora que o Brown tava aqui, né, também. O cara tem muita noção de jogo, velho. É diferenciado, né, velho? Partiu duelo? Hashtag duelo? Se perdeu, seu trouxa! O cara veio na minha jungle no pão. Tizá. Ah, pelo amor de Deus, fala aí. Tizá? O que é isso? Quando o cara esquenta o queijo. Tizá? Ele queijou sua jungle? É, tu não vai morar nos Estados Unidos, sabe? Tem que saber o que é tizá. Queijou? Ó. Sou cego. Quem tá vindo? A Karma? A Karma tá indo. Eu não enxergo. Ah, eles se pegou o caranguejo. E ela vai... Ó. Puxando mid aqui, ó. Ó, tem uma pink deles aqui, ó. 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 Vai com a lanterna pro seu amigo. Ah, trechão. Cadê as skills? Ah, velho, nem fudendo, mano. Ah, vai tomar no... A Elise ficou no matinho, mano. Mano, veio o bonde da... Veio a torcida do Corinthians inteira ali. O cara solou de Shen Top ali, mano. Solou uma Queen. Melando o caminho, ela falou. Oh, ela falou melando o caminho, não falou não? Ó. Não posso dar face check nisso, velho. Não posso dar face check. Karma tá bot. Boa. Eu passei ali só pra provocar. Eu não sei porque eu tento gankar, velho. Eu tenho que fazer power farm de Shaco, mano. A Queen tava bot agora há pouco, velho. Como é que ela tá ali em cima? Ela deu a volta. É o Houdini. She must be... Deu a volta ali, tá ligado? A minha gameplay, ela se baseia em macro games, velho. Ó, a Lux Mid aí tá vindo forte, hein, Lupão? Tô analisando não, aqui. Eu comecei bem. Sim. Mas aí focaram o pai, aí não deu mais. Entendeu. Tomei três ganks já. Eles sabem quem que é o carregador do time? Bot Diff, né? Ou Jungle Diff? Não, bot Diff. Você viu isso? Você viu isso? Oh my god! Oh my god! Ô, Lopão, ela tomou só uma entortada no pescoço. Era pra ele dar uns 0/20, velho. Ah, não, eu não assumo esse BO. Olha a play do Lupeira doideira. Oh, Lupeira doidão, velho. Monstro. Quê? Ó, o flash bem gasto. Os caras tão tomando quem tá vendo, velho. Os bindes do Lupeira doideira aqui, bicho. Cê é louco. Olha pra um lado e joga pro outro. Lupaldinho Gaúcho. É o famoso, né? Lupeira doideira. Fuck. Tem que pegar top, hein? 5 rabadon e uma bota de penetração. Meu Deus. Por que você não foi pra lanterna? Eu sou burro. Ué, mas a Elise não morreu?
Ai, filha da puta! Vou pegar mais uma do Midge aqui antes. Ó. Do nada, velho. Demorou pra voltar, mano. Só fazer não? Pegamos o Dragon já. Ô, oh, Worth, velho. Ai. E ó, o Lucian trolando. Ah, é NA é comunicação, né? Morreu, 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 morreu. Morreu não, morreu não. É o Tico e o Teco. Do Lobot. tô pra jogo agora. O colante. Nossa, Pimp! É um bagulho doido. Alinhou os três ali, velho. Baron? O que que deu TP, velho? Eu morri! Meu Deus. Meu Deus. Agora eu vou. Tem aquela parada da ult da Lux reduzir quando você mata alguém com ela? Existe isso ainda? Alguém sabe se existe isso ainda? Ah, eu vou morrer, eu morri. Rapaziada, quem quiser dar aquele subzão pra patrocinar a janta, humilde, hein? No Lupão, então? Passa fome todo dia? Qual o shape do Lupeira? Pô, não é querendo zicar esse game, não, mas... Ah, deixa pra lá, já. Já, nem fala nada. Você começou a falar, já zicou. Tamo bem aqui. Ganhamos um mapa, hein, Lupão? O que eu faço agora? O que eu faço agora? Agora, você reseta e vai drag. Não, de item, pô. De item? Pô, dano. Ela não tem TP. Aí tá fora de posição, hein, Klaus. Ah, essa ult foi paia. Mas tá bom, eu consegui matar o Klaus. Tem o Klaus, eles não fazem nada, velho. Drag Baron, drag Baron. Cara, que isso, velho? Que isso, velho? Mano, Baron? Time? Olha o meu Shen, cara. Nossa, errei tudo, velho. Demacia! A galera mandar um donation pra fazer a janta humilde. Pagar um sub? Não, eu preciso de um sub. Nossa. Pegou! Ai, foi aranha. Nossa, tá... Mano, olha, tá tudo errado isso aqui, ó. Olha os caras onde eles estão, mano. Tem visão e tudo. É, velho, os caras foram pelo topside ali. Cadê o macro play, velho? Ah, Lupão, eu vou ir, mano. O Shen ultou o Lucian, tá ligado? Tudo errado. Tomou 800 ali já, o primeiro. Cara, eu preciso que limpe minha visão aqui, velho. Eu não consigo fazer meus chuckribe jabbers aqui sem limpar a visão. Ah, Karma! Não tenho cooldown. Baron, drag, alma, GG. Alma. Drag. Baron, kipo, copo, cupo. Quer o blue? Pega o blue. Loop, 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 loop. Tá fazendo? Ei, posso dar B? Vai, reseta aí. A gente ainda não deu B, velho. Não briga isso não. Não briga isso, tropa. Preciso resetar, tô com 2k e 1 milhão aqui. É o Loop! Ô, Loop, você tem que parar de... Tem que virar Monolux, velho. Foda-se suporte, velho. Me ajuda, filho da puta! Ai, Pimp. Tá em casa, papai. Os caras não estão respeitando, mano. Vai lá, Loop. Ih, rapaz. GGWP? Ou eu tô zicando? Vou errar o smite. Não consegui smitar, velho. Ô, vocês tão ligado que eu dei 80% do HP da Karma no minha ult só. Só a minha ult. Talento nato aí. Eu indo. Acho que eu dou IK com a minha ult no EZ. Ou não, né? Lendário. Cadê o sub? Quem falou que era sub? GG, o Klaus se divertiu. Riot? Quê? Quem falou da Riot, velho? Como é que tem a cara de pau de falar da Riot num jogo desse? Hoje uma gameplay elevada dessa, Pimp. Last game foi esse, hein, velho? Você vai vazar? Vou de base. Mais 22, que delícia, hein, mano? Nossa. Ô, a gente deu uma volta por cima, hein, Lupão? Começamos no Trotos, aí fomos pro Trotos, e aí...
Mais 23. Na real, a gente só perdeu duas, né, velho?